Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais uma questão comentada de controle de despacho aduaneiro do exame de qualificação técnica para ajudante despachante aduaneiro que foi realizado em 2017. Exame este que era válido para certificação do despachante como operador econômico autorizado. Portanto, teve um nível de cobrança muito alto, questões com dificuldade acima da média. Meu nome é Luiz Miranda e todos os dias trago em nosso canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. No vídeo de hoje vamos falar do quê? Vamos falar sobre o cancelamento do despacho de exportação. Entre as situações listadas, o despacho de exportação poderá ser cancelado. Portanto, amigos e amigas, uma questão do tipo positivo, o examinador quer saber a resposta correta. A letra E diz que o despacho poderá ser cancelado automaticamente após 10 dias do registro da DS em que tenha sido enviada a declaração para despacho. Será que é isso mesmo? Está esquisito, né? Está esquisito, está errado. O despacho será cancelado automaticamente decorrido o prazo de 15 dias de que trata o artigo 15B, sem que tenha sido registrado no sistema ou enviado a declaração para despacho aduaneiro. Ok? Então, você tem um erro na letra E. A letra C diz: o despacho de exportação poderá ser cancelado pelo anuente quando constatar descumprimento das normas de exportação? Erro grave. O anuente nunca cancela despacho de exportação. O anuente pode recusar, né, o registro de exportação, né? Seria o análogo da licença de importação, né? Ele pode recusar o registro de exportação, mas nunca cancelar o despacho. Bem errado. A letra A e a letra D citam uma possibilidade que não pode acontecer: o exportador cancelar o despacho. Não pode. Nem quando constatado o erro involuntário em registro passível de correção do sistema e nem depois do envio da declaração para despacho. O gabarito é a letra B, que diz que pode ser cancelado pela fiscalização aduaneira a pedido formal do exportador quando ocorrer desistência do embarque acompanhado de comprovação documental, como está no artigo 31. Será cancelado pela fiscalização aduaneira a pedido formal do exportador quando constatado o erro involuntário em registro efetuado no sistema não passível de correção ou ainda quando ocorrer desistência do embarque acompanhado da pertinente comprovação documental. Beleza? Então, não tem erro involuntário, não é o exportador que cancela, é a fiscalização aduaneira. E desistência do embarque é a mesma coisa. Portanto, gabarito letra B de bola, meus amigos e minhas amigas. Espero que vocês tenham acertado. Mas se ficou alguma dúvida, não tenha vergonha e mande seu comentário. Meu nome é Luiz Miranda e todos os dias trago para vocês pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para te ajudar na sua preparação. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Valeu!